O Clube Literário apresenta palestra realizada por Márcio Assad com o tema Por que, para que e para quem preservar o patrimônio histórico? Realizada no dia 23 de setembro de 2023, na sede social do Clube Literário de Paranaguá. Clube Literário por Aníbal Ribeiro Filho. Clube Literário. Quem passa pelas ruas da cidade e vê o edifício onde o Clube Literário tem a sua sede, não pode avaliar, nem compreender o que ele representa para nós. Essa antiga mansão é um patrimônio histórico, cultural e moral da nossa sociedade. Clube Literário não é somente um edifício moderno, não é somente um salão elegante. O Clube Literário representa muito mais que isso. O Clube Literário é como se fosse um templo. Quando as luzes se apagam e mergulham no silêncio, a escuridão e a imaginação nos conduzem ao passado. Esse silêncio está cheio de sons e essa escuridão está cheia de sombras. Podemos assim sentir a tremenda responsabilidade que pesa sobre os ombros de todos nós, herdeiros desse patrimônio. Aníbal Ribeiro Filho, adaptado do discurso em comemoração ao 90º aniversário do Clube Literário. Boa noite, sejam todos bem-vindos. O Clube Literário de Paranaguá, mais uma vez, sente-se honrado e feliz com a presença de vocês todos. No aniversário de 151º ano de aniversário, nós temos, digo nós, nesse, usando o plural majestático, temos esse imenso prazer de receber hoje um irmão nosso, um companheiro de labuta, alguém grandemente preocupado com a nossa história, com a nossa tradição, com o nosso ontem, tentando preservar hoje para os pósteros amanhã. Eu gostaria de iniciar chamando o presidente Carlos Alberto de Almeida para compor a mesa. Por favor. O nosso convidado e palestrante de hoje, com grande honra e prazer, Márcio Anís Matar Assad. Por favor. Obrigado. Nossa homenageada de hoje, Gisele de Oliveira Cux, intérprete de Libras, por favor, tenha assento à mesa. Por favor.
Axa Bom Jardim, por favor. Uma das lideranças de nossa cidade na luta pelo combate contra a violência da mulher. Nós queremos, antes de iniciar, por favor, fiquem à vontade. Queremos convidar o senhor Eduardo Rubens de Andrade, diretor da Federação do Comércio do Paraná, também fazer parte da mesa, por favor. Por favor. Com certeza que gostaríamos de destacar a presença da senhora Gláucia Galvão, escritora, do senhor Celso Johnson, artista desta cidade, seu Hamilton Júnior, também escritor e um dos diretores desse clube. Muito obrigado pela presença. Senhoras e senhoras, o mês de setembro sempre foi marcante para o clube. No passado remoto, os chás de primavera, no passado recente, as gincanas que mobilizavam a cidade, que era o Festival de Setembro. Neste setembro, tivemos o primeiro curso de etiqueta social ministrada pela Letícia Correia. E hoje temos uma especial palestra do senhor Márcio Assad. E também temos, que será traduzida em Libras. Mas vamos apresentar o nosso palestrante de hoje. Márcio Anis Matar Assad, 59 anos, nascido na Lapa, é empresário no ramo da hospitalidade e gestor público e gestor em turismo de formação, com especialização em direito ambiental, literatura e cultura e arte e educação. É diretor, roteirista cinematográfico e compositor de trilhas sonoras para o setor audiovisual. Neste ano, completou 40 anos de serviços prestados nas áreas da cultura, turismo e comunicação, atuando no setor público em vários municípios e regiões do Brasil e tendo inserções em diversos países ibero-americanos. É pioneiro em regionalização do turismo no Brasil, bem como em turismo férreo. É um dos primeiros no país a desenvolver projetos de turismo em área rural. Colaborou com projetos que viraram lei no estado do Paraná e ligado ao tropeirismo e às cidades históricas do Paraná. Nós dissemos que o Clube Literário convidou a senhora Gisele Cuxi para fazer parte da mesa. E há uma razão especial para isso. Gisele de Oliveira Cuxi, com 26 anos de atuação, licenciada em História pela Unespar em 2002. Pós-graduação em Educação Especial e Educação Inclusiva pela Universidade Federal do Paraná, em 2004. Pós-graduação em Educação Bilíngue para Surdos, Libras, Língua Portuguesa na cidade de Curitiba, pela Faculdade de Tecnologia da América do Sul, em 2008-2009. Aprovada no Exame Nacional de ProLibras, em 2010, para proficiência em tradução e interpretação de Libras, Língua Portuguesa, para o nível superior. Curso de formação de intérprete de Libras pela Secretaria de Estado da Educação em 2009. Ingressou na carreira de magistério pela SEDA, Associação de Colaboradores e Deficientes Auditivos de Paranaguá, no período que corresponde aos anos de 97 a 2005.
atuando como professora de surdos da educação infantil e séries iniciais da Escola para Surdos Nídia Moreira Garcês. Trabalhou como professora registrada na Faculdade Zoupar no período de 2009 a 2015. Ministrou as seguintes disciplinas para os cursos de graduação em Pedagogia, Turismo e Geografia, Metodologia do Ensino da História e Libras. Ministrou aulas para os cursos de pós-graduação em Educação Especial. Abriu mão de proventos e exonerou-se de empregos, cargos para se dedicar ao trabalho com os surdos, o qual seu coração sempre pulsou mais forte. Atualmente, é superintendente da promoção de Libras na Secretaria Municipal de Inclusão. Intérprete do primeiro curso e palestra em Libras nos 151 anos de existência do Clube Literário. Estes alguns dados da nossa homenageada de hoje. Nós gostaríamos, antes de iniciar a palestra, agora de solicitar que a mesa fosse desfeita, a fim de que o nosso companheiro, irmão historiador, pudesse nos brindar com os seus conhecimentos. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Senhores, senhoras, Paranaguá é a cidade mais antiga do Paraná, todos sabemos. Aqui nós temos mais de 26 bens tombados, desde a fortaleza da Ilha do Mel até Mural, passando por imagens sagradas, igrejas. Então, nesses 151 anos de aniversário do clube, nada mais oportuno do que a voz de alguém que vai nos esclarecer da importância na preservação desses bens. Com a palavra, o nosso irmão Matarassade. Obrigado, Baquim. Alegria. Maravilha. Bom, eu vou falar sem microfone, que eu acho que dá para escutar lá atrás. Bom, antes de mais qualquer coisa, eu quero dizer da minha admiração pela SEDA, que é uma instituição aqui de Paranaguá, que através do Passos, né, eu tive a oportunidade, Eduardo, de conhecer e realmente me emocionar com o trabalho que é feito na SEDA. Então, muito me honra a sua presença e representando, né, esta inclusão tão importante que se fala, né, e que se necessita ter. Eu sempre digo que, mais do que nunca, né, quando nós vamos pensar qualquer coisa, inclusive em patrimônio histórico, é muito importante que nós pensemos na acessibilidade, isso de forma mais ampla possível. Então, queria fazer esse registro inicial. Como foi dito pelo nobre irmão Baquinha, nós completamos 40 anos de vida dedicada à cultura, ao turismo e ao patrimônio histórico. E eu vejo com muita alegria, além da família Mater, meus parentes que aqui estão me honrando com as suas presenças, eu vejo muitos rostos, né, Rosemary? E tantas pessoas queridas que, se eu for citar, eu vou ter que citar um por um, né? Mas o Rosemary, no sentido do turismo, a nossa ligação também. Então, o Eduardo, que foi meu diretor, né, no período que nós trabalhamos aqui na SIAP. Então, eu me sinto muito honrado com a presença de todos. O tema da minha palestra hoje, da minha conversa, na verdade, que eu quero que nós possamos interagir, eu sei que tem pessoas aqui que têm tanto conhecimento quanto ou até mais
conhecimento sobre o tema específico, já que eu, na minha vida, eu abri um leque muito grande, né? Aquele tal do especialista em generalidades, né? Então, eu sei que no tema específico e no tema específico de Paranaguá, eu jamais ousaria vir de falar da história de Paranaguá para os paranaguaras, não é? Vocês conhecem bem a história de vocês, né? Que é a nossa história, é a cidade-mãe do Paraná, na prática, na teoria, no amor. E eu tenho levado isso muito a sério. Todas as vezes que eu vou lançar um projeto estadual, como foi o caso desse projeto de lei que se tornou lei das cidades históricas do Paraná, eu estive aqui na Casa Monsenhor Celso, fazendo uma prévia daquilo que se tornou uma lei estadual. Muito bem. Mas por que que eu estou aqui? Primeiro porque eu fui convidado por este clube maravilhoso, mais que Sesc Centenário agora, 151 anos, que resgata uma memória paranaguara que existe uma urgência de nós tratarmos sobre ela. Por que urgência? Há 25 anos atrás, na ASEAP, nós fizemos um evento cujo o título não era esse, mas a filosofia da fala era absolutamente a mesma. Perguntado num dos veículos que nós tivemos o prazer de dar entrevista, ele me fez a seguinte pergunta: é como que está sendo cuidado o patrimônio histórico de Paranaguá? E eu respondi com o seguinte: há 25 anos atrás eu vim aqui falar. Se eu tive que voltar 25 anos depois falar a mesma coisa, alguma coisa não está funcionando bem. E ainda ele me disse: você vai voltar daqui a 25 anos, se Deus quiser voltarei, mas com uma visão absolutamente diferente. E essa diferença, eu quero ver se a gente consegue, a partir daqui, criar uma massa crítica para que nós possamos, inclusive, incomodar aqueles que não gostam de tratar desse assunto. Porque é muito cômodo. O governador vem a Paranaguá e vem fazer coisas importantes ligadas ao porto. Se ninguém falar para ele que existe uma necessidade urgente e premente em relação ao nosso patrimônio histórico, você acha que ele vai vir aqui bater escudo? Vocês estão precisando de alguma coisa aí? Não vai, né? Só que isso tem que ser dito, isso tem que ser registrado, isso tem que ser estudado. Mas eu vou me permitir contar um pouquinho da minha história com Paranaguá. Na época de... as minhas mais doces lembranças de infância são os passeios, eram os passeios que eu fazia para Paranaguá com a escola. Nós vínhamos aqui, conseguíamos visitar os navios, né? E aí a cereja do bolo era comer no Zatar, né? Quem aqui não teve essa oportunidade maravilhosa, né? Nossa querida prima Elzi, fazendo aqueles com a família, fazendo aqueles quitutes maravilhosos. Então, a minha lembrança de infância é a comida do Zatar, é o passeio que nós fazíamos a Paranaguá. Muito bem. Alguns anos depois disso, né, eu estava num evento em Curitiba do Dino Almeida, aquele colunista, né, da Gazeta do Povo, do Glamour Girl, da Garota Caiobá, muito amigo nosso. E eu fui designado entre os convidados desse evento para fazer uma homenagem ao Dino. E estava nesse dia o Antônio Carlos Correia e a Regina Lúcia. Estavam lá. Um pouquinho antes disso, o Passos tinha ido na Lapa, Krieger Passos, Arthur Oscar? Krieger Passos. O Passos, que era da Telepar e era da SEAP,
tinha ido à Lapa para um evento que nós fizemos sobre cultura. Ele falou, eu sou da CIAP, um dia, quem sabe, você vá lá e tal. E esse processo se acelerou quando Antônio Carlos e a Regina me viram e ouviram eu falando e tal e coisa, e marcaram na CIAP. O evento foi assim, muito prestigiado. Lembra, Eduardo? Estava lá o prefeito, que era o Antônio Carlos Tortato, a presidente da Funcultur, que era a nossa professora Sandra Leal, estava a Dirsinha juntos, né, inseparável, hoje de saudosa memória. E nós então, e me foi feita a pergunta de US$ 1 milhão. O que que precisa para Paranaguá desenvolver o seu turismo? E eu, com uma sinceridade que me causa às vezes embaraço, falei, um balde com água, detergente, vassoura, escova, porque essa cidade precisa modificar essa situação que está. E aquilo causou um burburinho, mas afinal acabou fazendo com que a CIAP me chamasse para fazer um trabalho em Paranaguá, em conjunto com a Funcultur. Muito bem, começava aí a nossa história. E nesse período, quem de vocês lembra do Projeto 11? Lembra, né? Você fez parte? Não fez? Não? Era uma cartilha que na época já se falava em educação patrimonial, que hoje é algo importante já desde então. Mas as ações, quando elas são governamentais, primeiro, elas demoram muito para acontecer. E eu vou contar um rapidinho o caso do pendrive, que eu fiquei de contar para a Liz e acabou não saindo esse caso. As coisas no poder público funcionam da seguinte maneira. Quem trabalhou ou trabalha em poder público sabe como é. Nós tomamos posse na gestão passada na Lapa, né? Eu fui secretário na Lapa aos 18 anos de idade. Depois saí também fazendo outros trabalhos em Rio Negro 2 vezes. Ajudei bastante aqui em Antonina. Enfim, desde o Rio Grande do Sul até Sorocaba, em virtude do caminho das tropas, eu tenho trabalhos muito bem pontuados. Mas eu fui chamado, então, nós tomamos posse em janeiro. E em fevereiro, o Instituto Histórico de Passo Fundo estava promovendo um evento latino-americano de preservação ferroviária. Eu sou ferroviarista, sou pioneiro em turismo férreo no Brasil. Fui chamado para palestrar. Aí, em fevereiro, eu pedi para a pessoa que me assessorava, a Isabel, para buscar lá um pendrive junto à prefeitura e tal, né? Eu estava representando a prefeitura porque eu queria levar a palestra em um pendrive, porque eles me pediram lá, traz um pendrive que a gente... Tá bom, fevereiro. Começou a chegar perto da palestra, não veio o pendrive, eu peguei um HD externo e tudo bem, fui. Ok. Em novembro, eu fui convidado por Sorocaba para dar uma palestra numa audiência pública de Sorocaba. Quando eu estava saindo, tem coisas que eu acho que só acontecem comigo. Eu estava saindo para o aeroporto, Eduardo. A Isabel chegou correndo para mim. Márcio, o pendrive. Eu digo, eu não pedi pendrive. Não pedi, eu tenho a tua assinatura aqui. De fevereiro, o pendrive chegou em novembro. O serviço público, invariavelmente, é assim. Às vezes você tem dinheiro e não tem verba, porque você não tem rubrica. Às vezes você tem recurso para comprar televisor e não tem para comprar lâmpada, né? E isso quando ainda existe boa vontade. Porque quando não existe boa vontade com determinados assuntos. Muito bem. Então, quando as coisas são tocadas,
ou ficam na responsabilidade do poder público, elas ou podem acontecer por um período, e no período seguinte, aquele que não gostou daquilo que foi feito ou não quer encher a bola, ou pôr em, como é que se diz lá no interior, pôr azeitona na empada do antecessor, simplesmente destrói aquele trabalho que foi feito. É assim, são idas e vindas e, às vezes, projetos bons que se esvaem. Mas essa atuação, então, aqui em Paranaguá, teve um marco, que foi há 25 anos atrás, quando eu trouxe para cá a estreia de um filme chamado Vítimas da Vitória. Esse filme é da Berenice Mendes, falando sobre o Barão do Cerro Azul. E o Erson Capri, que depois fez o filme também... Aqui. Cadê? O Preço da Paz. Obrigado, ela tem me lembrado hoje o dia inteiro, desde ontem. O Preço da Paz, eu tive a satisfação de trabalhar nessas duas produções. E nós fizemos um evento, então, na SEAP, que daí sim, no auditório, aquele outro foi na sala de reuniões. No auditório, e aquilo estava cheio de gente. Parentes do Prisciliano Correia, do Barão, estavam lá e tal e coisa. E eu apresentei uma fala mais ou menos parecida como a proposta daqui. Tá bom. Zé Maria, que vocês conhecem, marido de Norma, da Casa do Barreado, né, o dentista e tal, ele apertou a minha mão e disse assim: você quer fazer isso mesmo aqui em Paranaguá? Boa sorte. O que que ele quis me dizer? Que já existia movimentos, Rosimé, que queriam que as coisas acontecessem, mas haviam forças que não queriam e que não deixavam. E por quê? Alguma coisa deliberada, eu acho que a gente tem que descobrir, né? Eu acho que merece aí, nós temos pessoas gradas, nós temos historiadores aqui na nossa plateia, nós temos pessoas que trabalham com genealogia, podemos fazer um estudo antropológico, mas numa análise rasa de tudo isso, é que a memória não tem sido prioridade. Vamos deixar leve, não tem sido prioridade. E se nós não criarmos, e quando eu digo nós, eu me incluo pelo amor que eu tenho por essa terra, e tem um termo que eu não guardei, como é o nome? Paranaguaridade. Eu tinha isso e não sabia. Eu já sofria deste bem e não sabia que eu tenho paraguanaridade, que é aquilo que ele falou. Sei lá, ainda não aprendi a falar. Que é um sentimento de pertencimento a essa terra, sem ser daqui. Né? Embora me orgulhe muito da minha família ter raízes aqui. Então, hoje, eu estou aqui 25 anos depois, para honrar determinados compromissos. Eu fiz naquele dia que o Zé Maria, e aqui está o Juca chegando, bem na hora que eu estou falando do Zé Maria. Bem-vindo, Juca. Já comeram o barreado do Juca, não? É espetacular. Agora, recentemente, né, Juca, teve o evento aqui de turismo religioso, eu faço parte do GT agora, do estadual do turismo religioso, e tivemos a honra de degustar mais uma vez o barreado do Juca. Então, quando Zé Maria me fala aquilo e me dá boa sorte, eu entendi o que ele queria dizer, e das dificuldades. E aí eu passei a ouvir, Eduardo, algo que para mim seria um facilitador daquilo que eu queria implantar. Só que se usou de forma diversa, que era, não, aqui é Porto, esqueça. E eu ouvi de gente de alto coturno da época, né? Não, esqueça. Bom,
Mas eu ficava pensando, mas espera aí, pois se é Porto, Porto tem poder, dinheiro, maçória, quem sabe o que eu estou falando, primo, maçória, né, prima? Maçória, empresas que podem investir, bom que é Porto. Não, aqui é Porto e tal. Não consegui entender a lógica. Mas, quando nós falamos em patrimônio histórico no Brasil, e nós tivemos o tombamento do Centro Histórico da Lapa, aonde, se nós resgatarmos lá as matérias de jornal, vocês verão este lapiano sendo contra, não a preservação, mas ao modelo de lei de tombamento, que é 1211 de 1953, que, na época, o IPHAN, que estavam em mãos bem complicadas, naquela época, né? Tanto que a superintendente da Secretaria de Cultura era carinhosamente chamada na Lapa como mulher de aba, porque ela é um horror, ela fez, assim, horrores. Ela pesou a mão do Estado sobre o direito de propriedade de uma forma absurda. Mas por que, que nós fomos contrários ao modelo? Porque eles pegaram uma lei que tratava de tombamento deste imóvel, vamos supor, que tem que ter um excepcional valor histórico, cultural e artístico. São três livros-tombo. E quiseram fazer uma lei de zoneamento, pegar um perímetro e tombar de uma vez só. O que, que tinha nesse perímetro? Posto de gasolina, construção recém-feita, obras em andamento. Imagina o dono do posto de gasolina, pela lei era isso, não estou exagerando. O camarada ia mudar de empresa. Ele tinha que pedir uma autorização do IPHAN para trocar as bombas de gasolina de azul para amarelo. Eduardo, pode um negócio desse? Então nós travamos a maior luta possível, onde existiam dois polos que no final pareciam querer a mesma coisa, só que de forma diversa. A lei é uma coisa que tem que ser revista de tempos em tempos, senão começam a haver distorções. Eu quero perguntar para esta simpática plateia, quem de vocês plantou nos últimos 10 ou 20 anos um pé de pinheiro? Conhecem alguém? Eu. Você? Você e você. Três. Você plantou lá em casa, que é o pinheiro, que ele tem um trabalho, que é do professor Zanetti, né? Que é um pinheiro que vem aí a solução do que eu vou falar agora. Por que que ninguém plantou pinheiro? Por que que o pinheiro corre o risco de se extinguir? Porque tem uma lei que torna intocável o pinheiro. Ponto final. Não é uma lei de manejo, uma lei inteligente. Você corta um pinheiro e planta 10. E você também não vê quem gosta de pinhão aqui. Todos gostamos de pinhão. Eu tenho um prato de pinhão já fazendo marketing, né? A Rosemarie já experimentou, que chama-se Tropeiro 9. Prima, você já comeu, Aramar? Já, né? Então, algumas pessoas experimentaram esse prato e nunca foi, por exemplo, explorado o pinheiro como uma fonte de renda. Simplesmente foi cortado. Por exemplo, na Lapa tem uma propriedade que se chama Pinheiral, da família Martins, que de um dia para o outro, aquela fortuna virou uma coisa radiativa. Você tem que cuidar para o vento não derrubar o teu pinheiro, porque senão você vai ser penalizado. Eu vi isso acontecer algumas vezes. Você tem que explicar. Então,
As leis, às vezes, são complicadas. E no caso do tombamento, a lei também é. E ela é, inclusive, utilizada por quem não quer preservar o patrimônio. Não, isso aí eu não vou mexer e tal e coisa. Bom, abandono é um tipo de preservação, por incrível que parecer possa. É melhor você ter um prédio que não tenha sido descaracterizado, tá, no abandono, do que você ter um prédio que foi absolutamente esquartejado. Então vamos partir desse princípio. Quando, então, no modelo que foi feito na Lapa, foi reproduzido em Paranaguá e foi reproduzido em Antonina, deu àquelas pessoas que eram contrárias uma resistência maior, porque é a mesma coisa do Pinheiro. Ao invés de, opa, eu tenho um imóvel histórico, que coisa, que júbilo, em qualquer lugar do mundo é assim. Mas não, no Brasil vira o mico do baralho, porque você tem um ônus e você não tem nenhum bônus. Não é? Claro que se nós tivéssemos a consciência preservacionista, se nós tivéssemos uma educação patrimonial desde as primeiras letras, isso não seria necessário. Olhe quantas leis os Estados Unidos da América do Norte têm na sua Constituição. E olhe quantas leis nós temos no Brasil. E olhe como são cumpridas as leis lá e como não são cumpridas as leis aqui. Então, a questão não é a normatização das coisas. A questão é você ter uma população que entenda aquilo que tem. Muito bem. O patrimônio histórico, artístico, cultural de Paranaguá está se esvaindo. Isso é uma realidade. Isso é uma realidade. O que, que nós podemos fazer? Não é? Essa também é uma grande pergunta. Se eu pudesse dar um conselho nesse momento aqui para o que nós queremos que haja uma massa crítica pensante, eu diria o seguinte: nós precisamos saber exatamente do que nós estamos falando, de quantos imóveis nós estamos falando, em que estado estão esses imóveis. Esses imóveis são particulares ou são públicos? E na mão dos particulares, quem dessas pessoas gostaria de investir naquele imóvel? É uma pergunta que nós temos que fazer. Porque senão nós começamos a girar no ar. Sabe? Nós não sabemos exatamente qual é o paciente que nós queremos tratar. Não é? Esse eu penso que seja uma primeira medida. Conhecer exatamente do que nós estamos falando. Feito isso, nós temos que realmente procurar parcerias importantes. E ontem, através do meu irmão, que é da área de comunicação do Porto de Paranaguá, área ligada direta à presidência, né, que inclusive nós temos um anúncio para fazer positivo aqui hoje a respeito do Porto, nós conseguimos então ir até Isupar. Chegando na Isupar, eu entendi porque nós fomos chamados lá. Porque o diretor é lapiano, que eu não sabia, amigo nosso, Dante Gemin, amigo nosso de sempre, e abriu então as portas da Isupar para esse grupo que se pretende, tendo como carro-chefe o Clube Literário, que eu vou dizer para vocês que é um case, é um caso de sucesso, porque está em pé. E por que que está em pé? Qual é a diferença do literário para, por exemplo, o Palacete Visconde Nácar? Qual é a diferença? Eu estive no Palacete Visconde Nácar com ele em funcionamento, com a Câmara Municipal funcionando.
Quem lembra do seu Maneco da Casa Samara? Lembra do seu Maneco? Quem mais? Nossa! Lembra bem? Seu Maneco da Casa Samara foi homenageado lá. Aí eu vim com meu irmão Elias para a homenagem dele. Quando eu entrei, eu não estou aqui, por exemplo, querendo influenciar ninguém com o que eu vou contar agora. Até nem ia falar sobre isso. Mas quando eu entrei, José Maria, naquele local, me deu um insight, ó, só de falar me arrepia. Eu fiz uma viagem astral, eu vi coisas acontecendo, eu escutei sons espetaculares naquele local. E eu vivi uma emoção muito grande. Que ao inverso, anos depois, eu vi aquilo destruído. E ouvi lamentos no mesmo local. Como se aquele prédio estivesse gritando, ou aquelas pessoas, os guardiões. Não estou aqui para convencer ninguém do que eu estou falando. Mas eu senti isso e me deu vontade realmente de contar. E eu sei que recentemente pessoas que estão nesse local sentiram algumas coisas importantes também. Não é, seu Hamilton? Não é assim que acontece? Então, a diferença é que aqui há uma fonte de renda. Há uma fonte de renda das lojas que são locadas, que fazem com que esse espaço esteja podendo nos receber hoje. Assim como é o Instituto Histórico de Curitiba, que é do Paraná. O Munhoz da Rocha, quando conceberam lá o prédio novo, já pensou na sustentabilidade econômica do prédio, que também, lá em Curitiba, tem as lojas que fazem com que aquela instituição, que é de 1900, exista até hoje pela questão da sustentabilidade. Quando eu pergunto preservar por quê, para quê e para quem, eu quero dizer o seguinte, que algumas dessas respostas estão muito claras para quem está aqui hoje. Só veio aqui quem realmente se interessa pelo assunto. E nós, aqui, o Clube Literário, não cobrou entrada, mas nós vamos cobrar saída. Vocês sabiam disso? Vocês vão ter que pagar na saída. O quê? Cada um de nós, Eduardo, que estamos aqui, vai assumir um compromisso com a história, com a cultura e com tudo de bom que possa advir desta preservação. Eu poderia aqui tornar essa palestra como turismo, puxar para o lado do turismo e falar que o patrimônio histórico é bacana por causa do turismo. Não vou fazer isso. Porque uma cidade, e isso eu ouvi aos 8 anos de idade, não sei se todos vocês sabem, eu sou sobrinho do arquiteto Abrão Assad, que inclusive tem intervenções aqui na cidade de Paranaguá, que já estão bastante desfiguradas. Mas é a praça aqui do mercado, aquele projeto inicial que foi feito, a Praça da Fé, do Rocio, tinha um bulevar que ele também desenhou aqui em Paranaguá. E aquela casa, não sei se é casa velha, antiga dos Veiga, na frente do Danúbio. É? Também uma recuperação que depois, eu não sei se foi uma escola de música, não sei o que que era. Aos 8 anos de idade eu aprendi uma coisa. Nascido na Lapa, sempre com um amor muito focado na terra, e com a ideia da questão do turismo na cabeça, eu perguntei para o meu tio, lá na Carlos de Carvalho, ali
próximo à Praça Espanha, quase na frente, que se chamava Praça Áurea, antigamente. Eu disse, tio, e é o homem que revolucionou Curitiba. Ópera de Arame, a Rua 24 Horas, o Paiol de Pólvora, que se transformou em teatro, o fechamento da Rua 15, a estufa do Jardim Botânico, todos os shoppings, menos o Estação. Então, é um homem que fez Curitiba o que é hoje no grupo político do Lerner. Né? Então, muita coisa que é debitada, creditada, digo, ao Jaime Lerner, leia-se Abrão Assad e quem sabe da história sabe que é isso mesmo. E hoje isso foi resgatado 50 anos depois. Mas eu perguntei para o Abrão, tio, por que que vocês não fazem de Curitiba uma cidade turística, não divulgam o seu turismo? Ele disse, simplesmente, porque nós precisamos fazer Curitiba uma cidade boa para as pessoas que aqui vivem. Se for uma cidade boa para os que aqui vivem, ela será muito boa para o turismo. E o que que aconteceu depois? Hoje, Curitiba, pelos seus atributos, pela questão da mobilidade urbana, pela questão dos parques, que foram feitos como uma solução para enchentes, etc. e coisa, Curitiba é um dos pontos mais importantes do sul do Brasil. Então, eu aprendi isso muito cedo. Uma cidade, ela tem que ser boa para quem nela mora, em primeiro lugar. É? Então, antes de eu falar que é boa para o turismo, eu quero falar do nosso compromisso com a história. Da falta que nos faz quando nós não temos mais alguma coisa, Eduardo. E aí, eu aprendi recentemente a diferença entre saudade e falta. E é uma diferença interessante. Por exemplo, eu sinto falta, Eduardo, das nossas conversas e daquela mesa gourmet que você fazia para nós uma vez por mês na sua casa. Mas eu não sinto saudade do Eduardo, sabe por quê? Porque eu falo com o Eduardo todos os dias, é verdade ou não é, Eduardo? Todos os dias, desde que existe o WhatsApp, eu recebo o primeiro bom dia do dia, eu recebo do Eduardo Andrade, que dispensa qualquer apresentação. Meu nobre amigo. Então, aí está a diferença. Se não nos fizesse falta o patrimônio histórico de Paranaguá, eu não teria ninguém aqui nessa plateia. Certo ou errado? Por quê? Que caia, né? Que a gente quer fazer uma coisa nova, no atraso. Então, vamos começar a desfazer essa situação. Primeiro, os países mais desenvolvidos do mundo hoje têm os seus centros históricos muito bem preservados, a gente que viaja por ofício à Europa. Os museus, por exemplo, eu sou um pouco contrário a museu em prédio antigo, depois eu vou explicar isso melhor, tá? Eu acho que museu você tem que fazer uma coisa nova, tecnológica, tecnológica que eu digo assim, na segurança de você ter uma aclimatação para papel que se deteriora, fotografia, etc. e coisa e tal, com recursos, eu quero dizer assim. E quando se diz que aqui é Porto, eu quero lembrar uma coisa para vocês. Quem conhece o Puerto Madero de Buenos Aires? Vocês conhecem, La Poli conhece. Puerto Madero serviu de inspiração para o Porto Maravilha, que é no Rio de Janeiro. Quem conhece o Porto Maravilha? Porto Maravilha. Hoje apontado como uma das regiões mais pitorescas do mundo, entre os 20, podem procurar na internet que está lá. Uma das 20, 19ª, atração importante do mundo, o Porto Maravilha. Tem lá o Museu do Amanhã, tem aquela situação grudada no Porto do Rio de Janeiro.
Uma cidade precisa, portuária, precisa ser suja? Não precisa. Uma cidade portuária precisa passar por problemas, por exemplo, que Paraná, que Paranaguá passa? Não. Porque nós temos exemplo, Hamilton, muito próximos de nós, de pontos turísticos maravilhosos acontecendo do lado de portos, onde tem aquele Rolon, Roloff, não sei se é esse o nome, aquele tipo de alguém de porto, me ajude, aquele... Oi? Isso, embarque de grãos, obrigado. Que é aquele negócio que gira e vai, igual aqui, e que não vejo o cheiro. Eu não senti, não sei se eu estava com o olfato estragado, mas aqui em Itajaí, São Francisco, digo, São Francisco, exatamente, não sinto isso. E São Francisco, que é uma miniatura de Paranaguá, e essa Rua da Praia, gente, que é um dos lugares mais lindos do mundo, que é que nem, por exemplo, eu falo de Niterói, eu tenho uma amiga professora, doutora, que está em Niterói, da área de turismo, ela está em Niterói, eu digo, olha, aproveite que a melhor vista de Niterói é a Baía do Rio de Janeiro, a Baía de Guanabara, né? Aqui, quem está no Valadares, tem a maior visão mais maravilhosa do mundo, que é a Rua da Praia, isso é uma riqueza. E eu sei que vocês sabem disso, eu não vim aqui contar o óbvio para vocês. O que eu voltei aqui 25 anos depois, porque ao fazer 40 anos de vida pública, eu estou fazendo esse roteiro por onde eu passei. Agora, terça-feira, eu dei uma aula na Escola de Turismo de Curitiba, relembrando um projeto chamado Curitiba, Região Metropolitana e Curta Distância, que eu lancei há 40 anos atrás, e lá as coisas caminharam. Vou estar em Palmeira, que foi um dos iniciadores da colônia Wittmarsum, que a cooperativa não queria, Rosemary, não queria. Espetacular, case de sucesso, não queria, e nós conseguimos fazer um convencimento. Então, eu estou refazendo esse caminho como missão, isso é uma missão, isso é um compromisso que eu tenho comigo mesmo, com a sociedade, com o retorno do que a SIAP me acolheu na época e o que eu pude fazer, não é? Então eu venho aqui para ouvir se existe a possibilidade de se criar, Ivan, uma massa crítica, que agora nós podemos anunciar algumas coisas positivas. Por exemplo, nós estamos autorizados pelo presidente do Porto de Paranaguá, que se chama Luiz Fernando Garcia. Muito bem. Meu irmão, algum tempo atrás, quando assumiu aqui a questão do Porto de Paranaguá e de comunicação, me falou de uma ideia espetacular, que é a utilização de um espaço da alfândega, é isso, irmão? Da alfândega para criar um centro de memória portuário. Tá? Já caminhou a negociação, lá é polícia, aduaneira, federal, como é que é? Federal e portuária. Já está avançando, nós já temos, inclusive, a autorização para divulgar isso, que vai acontecer também uma unidade, daí pela questão do espaço ser maior, também em Antonina. Tá? Então, Paranaguá e Antonina ganharão um centro de memória, cada um no seu estilo e proporcional ao seu tamanho, da questão da memória. Quer dizer, então, o Porto está começando, se a desculpa era por ser uma cidade portuária, eu acho que as coisas estão mudando. Agora, quem de vocês não sabe, se não sabe, eu estou contando agora, que sobram dinheiros, massori,
nos ministérios, por exemplo, da cultura e do turismo, todos os anos, por falta de projetos. O próprio governo do estado lança coisas, eles viajam pelos lugares, trazem ideias, e ficam, lançam os programas e ficam esperando bons projetos, que não chegam até o governo. Hoje existe uma dificuldade de quem escreva projetos. Então, eu penso que se nós conseguirmos, eu quero daí, dito isso, ouvir de vocês o que vocês têm para dizer, disso que eu estou falando, se é possível, se eu não estou aqui fazendo uma utopia, tá? E se for uma utopia, que me digam também, porque eu sei que daqui a 25 anos eu volto a Paranaguá, se Deus me permitir, mas eu não vou encontrar, se não 90% dos prédios renovados, como alguns querem, e a nossa memória ter ido pelos ares. Fechando esse momento da fala, eu digo o seguinte: criar um grupo de pensadores, de pessoas que realmente amem essa terra e entendam que isso é necessário. Desenvolver com esse grupo um projeto de educação patrimonial, urgente, porque se isso fosse levado a cabo de 25 anos para cá, talvez nós não precisássemos estar aqui falando disso hoje. Poderíamos aqui estar tomando um bom vinho com o Eduardo, né, comendo aquele queijo maravilhoso, mas só passeando e vendo, olha como está bonita essa casa, olha o palacete, gente, está muito mais bonito de quando eu estive, né? Olha a significação que se deu aqui, olha essa solução, por exemplo, que o proprietário que queria fazer uma pousada nesse prédio histórico. A terceira questão, e nós temos uma importante inserção, né, junto, por exemplo, ao BRDE, que é de um Lapiano também, que preside, Wilson Blaylipski, que eu tenho certeza que, se forem bons projetos, é uma instituição parceira. E, às vezes, se não existe, presidente, uma linha de crédito para isso, talvez porque nunca foi provocado. Então, vamos trabalhar também na linha de crédito. Algum tempo atrás, eu acho que é uns 2 anos, não me lembro agora, mas foi já pós-pandemia, na Lapa existe encontro de carros antigos, como aqui em Paranaguá, acho que aconteça também, como acontece em Antonina, bacana, né? E nós estávamos lá com o pessoal do Veteran Car Club, etc. coisa, e eu levantei a seguinte questão: existe alguma linha de crédito para comprar carro antigo? O pessoal disse: não, não existe. Para restaurar carro antigo, existe alguma linha de crédito? Não. E estava participando do evento uma cooperativa de crédito, que eu não vou dizer o nome, porque não é o caso, né? Mas uma das três daquelas, a Mara Linha. E, né? Aí eu chamei, estava lá o superintendente deles e tal, eu digo: escute, não interessa para a tua cooperativa de crédito abrir um crédito para esse tipo de coisa? Carro antigo, restauro, etc. Claro que houve uma adesão, uma sinergia, e o resultado foi espetacular. Então, por que eu perguntei no começo que nós precisamos saber se tem algum proprietário interessado em empreender? Porque às vezes falta a ele crédito. Ele tem um imóvel, ele quer fazer uma pousada, ele quer fazer um café, ele quer fazer uma galeria de arte, ele quer fazer... que são coisas necessárias para a cidade, né? Porque tudo necessita ter sustentabilidade. Quando a gente fala em
sustentabilidade. Nós lembramos no primeiro momento de meio ambiente, né? Primeiro momento. Mas existem várias sustentabilidades. Não vou versar sobre esse tema aqui, que teria que fazer outra palestra. Mas, principalmente, em relação ao patrimônio histórico, nós temos que ter sustentabilidade econômica. Porque senão... Tá? Então, essa decisão não é minha. Eu vim aqui, a minha fala não é partidária, não é panfletária, mas tem que ser revolucionária. Porque uma coisa eu digo para vocês, está tendo um pequeno problema lá fora. Se no dia que eu não sair de casa para algum desafio, eu fico em casa, em home office. Não saio de casa, se não for para contribuir com alguma coisa. E este dia, eu já estou aqui desde ontem, eu vim muito pronto para entregar a vocês essas sugestões. E não me excluo de participar de forma voluntária, de forma, como sempre, depois de estar aqui, várias vezes a gente se inseriu em coisas de Paranaguá, para que nós possamos, então, desenvolver isso. É só vocês disserem que sim, uns para os outros, isso ser organizado, e eu gostaria, então, de ouvi-los, começando pelo, isto aqui, pelo Clube Literário. Há interesse ao Clube Literário de liderar um movimento pensante de Paranaguá? Nesse viés de levantamento... Ah, lembrando que a Isupar, então, o curso de arquitetura, se propôs, abriu as portas totalmente, inclusive cedendo a esse grupo espaços necessários, tá? Todos os espaços necessários, a questão da graduação, tal. Então, vamos começar pela casa. Eu gostaria de ouvir esta casa. Quem que pode me dizer? Ivan Lapoli, assim, de forma espontânea, pode dizer alguma coisa para nós? Sem pressão, sem nada, assim, bem tranquilo. Ética, né? Eu vou pedir, podemos... O presidente deu aval. Aliás, né, nós estamos aqui porque o presidente foi visionário, né? E isso é muito importante para o nosso espaço hoje aqui. As coisas estão acontecendo porque a gente tem esse apoio. E esse apoio, com certeza, se reflete na sociedade também. Perfeito. Nós temos algum historiador, alguém ligado à história, que poderia também participar desse grupo de pensantes? Pois o professor de arquitetura... Venha junto aqui, vem cá, Brimo. Venha, Brimo. Volta um pouquinho do que você tem falado do curso de arquitetura. Por acaso, eu sou professor do curso de arquitetura. E quando você falou do Porto Madeiro, do Rio Maravilha, eu dou aula no curso de gestão História Portuária, que eu tenho a formação em História, enfim, e é justamente o que eu falo dos meus alunos. Essa ponte que você fez, essa ligação, essa conexão do que aconteceu, eu passei para os alunos e sobre o curso de arquitetura também. Mas enfim, é claro, né, que eu estou disposto, eu sou um entusiasta do tema, preservação, eu tenho esse sentimento que o colega, esse sentimento nativista, eu prefiro chamar de sentimento nativista porque esse neologismo eu ainda não conheço. Mas esse sentimento nativista de Paranaguá, de pertencer a essa terra, me preocupar com ela. Já fiz um levantamento, sou advogado de profissão, pensando em levar ao Ministério Público a situação dos imóveis aqui, mas para não monopolizar a atenção, sim, eu me irmano, estou junto com qualquer iniciativa que tenha o propósito de pensar, refletir e, sobretudo, ações, né? Ações contundentes, ações afirmativas com propósitos a respeito do nosso patrimônio. Muito obrigado, muito obrigado. Só para continuar de lá,
Ela foi dita por Bento Munhoz da Rocha, no filho, no discurso que ele fez, e ele falou sobre isso, que é a benceja da terra. Foi isso que ele quis dizer com isso. Então, ela é uma palavra pouco conhecida, não foi nada inventado. Isso foi encontrado num trabalho que eu fiz ultimamente, e o último trabalho que eu fiz, e consta, inclusive, desse trabalho, essa palavra, porque foi uma palavra que descreve bem o sentimento. Eu sempre achei interessante, eu não sou de Paranaguá, eu obviamente não nasci aqui, mas eu sou um entusiasta da terra, sou apaixonado pela história do Paranaguá. E a gente nota o seguinte, com as pessoas que a gente fala do Paraná, os paranaguaras, mesmo que não estão aqui, eles têm uma ligação muito forte com a terra. Então é uma coisa que chama atenção, mesmo eles estando em Curitiba, conheço vários, e eles são entusiastas, todos pegam, chega na festa do Rocio, eles vêm para participar da procissão, enfim, e isso me chamou a atenção também, porque da onde vem esse sentimento, né? Não é todo lugar que tem isso. Então isso tem que ser aproveitado de alguma forma, né, Márcio? Nós até conversamos já muito sobre isso, em 2 dias e bastante. Eu também me coloco à disposição, sou historiador, sou pesquisador, e o que precisar, eu estou por aí. O pessoal sabe, eu faço parte do Departamento Cultural do Clube Literário. Ótimo. E a gente trabalha com o Ivan, com o Almeida, nós temos que falar sobre isso, que está sendo feito aqui no Clube Literário faz mais de um ano, que é um resgate de memória de Paranaguá. Isso aconteceu, a gente já fez vários eventos e foi uma coisa interessante porque é um clube que, quem sabe da história desse clube de 1872, sofreu incêndio, foi reconstruído, foi abandonado, foi reformado de volta, e o Almeida ele se propôs a fazer isso de alguma maneira, encontrou o Ivan é diretor do Departamento Cultural, né, e veio com essa proposta, olha, como que nós podemos sacudir essa cidade de alguma maneira para fazer talvez chegar nesse momento que nós estamos aqui hoje, né? Talvez seja, todo esse processo começou no passado, seja para chegar nesse momento, de alguma maneira, né? As coisas, existe um sincronismo com as coisas que às vezes não entendemos. E esse trabalho foi feito e está aí, é resgate de memória, é muito importante isso para Paranaguá, porque Paranaguá é uma cidade que hoje ela vive uma ruína cultural. Eu não tenho vergonha nenhuma de falar isso, nem o medo de falar isso. Paranaguá é uma ruína cultural hoje. Não existe o Paranaguá, não conhece o Paranaguá. Você passa ali por Valadares, conversa com as crianças, elas não sabem nada sobre Paranaguá. Paranaguá, eles não conhecem Paranaguá. E daí, Paranaguá é uma cidade que tem muita história, berço do Paraná, berço da civilização paranaense, tudo começou aqui. E só existe o que tem no Paraná porque passaram por aqui em diversas épocas, né? E tem uma cidade muito importante, e é lamentável hoje a gente andar, até falei para o Márcio, nós conversamos, eu falei, não passa no Palácio, porque eu vou muito no Palácio, eu volto e meia, eu pego a visão, a gente vai lá, a gente compra um sorvete ali no McDonald's, sento lá no Palácio, eu gosto muito de lá, um lugar que tem uma energia muito bacana, hein? Tem pesquisas que nós fazemos lá naquela região e tal, muitas coisas históricas. Então, eu também me coloco à disposição, o Ivan sabe, o Almeida também. Ótimo. Muito bom. Carol Mata, vem aqui um pouquinho, venha. Venha, eu sei. Bom, a Carol, por óbvio que é minha prima, paranaguara, né? E a Carol e também a nossa querida Aramar, são uma das razões da minha veemência por estar aqui. O que elas me pediram, e há algum tempo, né, Aramar, para estar novamente em Paranaguá e para que nós possamos pegar junto. Então eu gostaria que você desse a tua visão como paranaguara a respeito disso que nós estamos falando, Carol. Por favor, muito importante. Então, na verdade, eu acho que a minha visão é a mesma de todos que estão aqui, até do senhor que acabou de falar. Vivemos uma ruína em todos os aspectos da cidade. Eu não gosto muito de falar de política, mas é verdade que nós estamos, nesse sentido, abandonados politicamente. O próprio Palácio Visconde de Nácar é um palácio que é da prefeitura hoje, né? Foi da Câmara, hoje é da prefeitura. Estamos há alguns anos aí nessa discussão se vai sair um projeto de restauro, não vai, até agora esse projeto não andou. Na própria esquina do Visconde de Nácar tem o
Não, é que era o sindicato ali, né? É, Guimarães. Teve um restauro, acho que uns 2, 3 anos ali, que pelo menos foi anunciado um restauro ali que começou, teve todo o investimento, eu não sei o que aconteceu com o restauro, porque está caindo novamente aqui do local, fora as propriedades particulares, né? Que ao longo desses últimos anos eu visitei várias dessas casas. Então eu vejo essas casas, procuro quem são os proprietários, entro em contato com o Instituto Histórico, peço para fazer a visitação, entro nessas casas e a maioria delas, a gente tem sorte das quais se mantém fachada ainda, né? Porque internamente não existe mais nada nas casas. Eu tive na casa do... do dono da... Como que é o nome dele? 15, Palacete? Do Palacete, aquele palacete que tem na 15, um palacete Armando. Lindo que tem na 15, do Armando. Armando, sobrenome dele? Abud? Hamoudi. Falei com ele, ele falou assim, Carol, pode entrar, pode fazer a visitação, eu estive nessa casa. Não sei se todos sabem da casa que eu estou falando, mas é uma casa maravilhosa, que tem uma história fantástica, aquela casa pegou fogo também. E é uma casa que está muito bem preservada, a história dela interna, né? Claro que está ruindo também, mas... E ele, eu conversei com ele e falou, olha, Carol, a situação é a seguinte, nós, enquanto donos, proprietários do imóvel, não temos intenção do restauro. Por quê? Porque a gente não tem vantagem nenhuma nesse restauro. Não tem vantagem. A prefeitura não nos fornece nada nesse sentido, né? Enfim, então, como a maioria dos proprietários, fora que a maioria desses casarões que estão hoje aqui não são mais das famílias. Então, assim, muitos estão morando na Suíça, muitos estão morando na Europa, fora. A gente tem aquela casa... Gente, desculpem, eu falo muito, mas é que esse é um assunto que realmente me toca muito. A casa que é aquela casa que era do Paulinho, como é o nome daquela casa? Que é a única casa aqui de Paranaguá que é gótico, né? Estilo gótico. Na esquina da Museu de Arqueologia. Eu entrei em contato com o atual proprietário da casa para saber quanto que ele está pedindo, porque eles estão vendendo a casa. Estão vendendo aquela casa há muitos anos. Eles estão pedindo 1.200.000 na casa, que a casa está afundando. E ele falou para mim que ele fez uma reforma no telhado daquela casa. Então, assim, o que acontece? O que pega aqui exatamente? Quem tem intenção não consegue comprar, porque são valores absurdos, então não vai conseguir restaurar. E os proprietários não restauram, porque eles não têm realmente vantagem nenhuma nisso. E assim vai afundando. Mas eu me ponho à disposição, se for realmente ter o grupo. Eu tenho muita pesquisa, eu tenho muita documentação de todas essas casas. E é isso. Obrigado, Carol. Então, a Carol... Joia. A Carol é um exemplo, para mim, mais puro do que eu vim aqui fazer hoje. Não é? Tudo isso que ela falou, eu já, ao longo desses meses que antecederam, desde o honroso convite, né, presidente, que eu recebi de estar aqui, a Liz, né, que é uma amiga de tanto tempo. Né? Não sei se vocês conhecem a família dos Pinto Louco, lá de Antonina. Tem outro Pinto Louco ali na filmagem, para cá também. O mundo está povoado de Pinto Louco. Eu não sei por que Antonina é a capital mundial do apelido, né? Tem até uma música daquele filho do Belarmino, como é? É o Graciano, né? Graciano, que fala sobre o Rui, sobre os apelidos e tal. E lá, Eduardo, meu apelido é Padre. Até hoje eu não descobri o Bó, vai ter que me dizer o porquê que me apelidaram de padre. Pode ser. Então, o que a Carol fala, eu acho que é o estratifica, né, tudo isso. Nós temos a palavra aqui. Venha. Depois eu quero ouvir o Juca, porque o Juca ele tem uma visão bem interessante das coisas, voltadas a outros valores também, né, que é a gastronomia, que é e tal, como que o Juca vê essa parte ligada à questão do turismo, que ele defende muito, e da questão da gastronomia. Fala, Juca. Claro. Pessoal, boa noite. Parabéns ao Mundo Literário, ao Leila, nosso presidente, ao Dona Poli, ao Vaquinha, por essa oportunidade, Márcio, vim aqui para assisti-lo. Ontem ainda passei por Lapa, eu sou do Conselho Regional de Administração do Paraná, sou diretor e conselheiro.
estava em Realeza, depois Pato Branco, um evento com o prefeito, uma ação que tinha feito em Pato Branco, que envolve a parte também de cultura, de educação para jovens, e depois em Palmas. Quando você falou do Pinheiro, né? Eu estava na cidade do Pinheiro, agora o prato típico que já foi escolhido, um projeto da Facomércio, Nessa Eduardo, já vai ser feito um prato típico com pinhão também. Experimentei a cerveja de pinhão de Palmas. No IFPR, também ontem conheci a cerveja da maçã e o vinho de maçã. Estive na corrente do Triadonte ontem. E por que eu digo isso? Porque o resgate da cultura, o resgate do patrimônio de Palmas, nos dois dias que eu fiquei em Palmas, é o que você acabou de relatar quando você fala de Lapa. Estive com a Cindy Juca, nossa colega e amiga, hoje professora administradora. Fiz um tour por Palmas e lá tem um projeto do resgate do Museu de Palmas, um projeto também do Santuário de Fátima em Palmas. Então, eu tive de uma forma bem breve aquilo que você falou e você fala com amor, a propriedade, o carinho daquela. Não sei como é que você fala, se é palmeirense, né? De briga com Palmas, mas ela me contando a história de Palmas e o resgate para trazer a questão da cidade. E com um detalhe importante, mestre Eduardo, porque o Piana é de Palmas. Então tem todo um esforço, um apoio do nosso vice-governador, nosso presidente do comércio, para Palmas. E é tão importante esse resgate, porque eu saio de Palmas e chego até uma parte para ir para a Vitória, eu ando 50 quilômetros de estrada de concreto recém-inaugurada, com certeza um projeto do governo do estado, do governador Ratinho, e com certeza do vice-governador Piana. Então eu mostro aqui a força política de todo mundo em prol de um objetivo, certo? Isso é muito importante destacar, porque eu vivenciei isso vindo. E quando eu passo por União da Vitória, eu paro onde? Eu paro na estação ferroviária de União da Vitória, onde eu me dei palestra lá, numa estação ferroviária totalmente resgatada, ok? E aí eu passo pela Lapa, venho para Araucária. Então esse sentimento que você diz, eu senti esses últimos 3 dias nessas viagens, nas cidades que eu fiz. Então quando você vem aqui, você pede esse resgate, isso para nós é muito importante. E aí eu venho lá em 2014, quando o Ivan Napoli, que eu digo que é o nosso embaixador aqui em Paranaguá, me permite, Ivan? Presidente, parabéns por trazer o Ivan à frente junto com a equipe. Então nós estamos na Casa do Barreado, em 2014, uma reunião com o Zema, Zé Maria, e eu acho que eu e o Ivan, eu, administrador, eu, um advogado, e acho que o Mago, escritores e todo mundo, e o Zé nos fala assim, hoje nós falamos de Gília da Costa, de Fernando Amaro, e daqui a 50 anos, de que nós vamos falar. Isso. E naquele momento a gente cria o resgate do Centro de Dança de Paranaguá, professor Vaquinha, a gente vem para cá, faz aquele primeiro restauro nesse auditório, nesse auditório aqui, e começamos as nossas ações pelo Centro de Letras, que todos que participaram lembram do que foi. Num período nós pudemos fazer esse resgate para cá. E quando o Marco fala da importância dos projetos e trabalhos, vocês olham para um projeto que foi realizado aqui, num trabalho de equipe, que o nosso amigo Toshikazu Masegawa, que te mandou um abraço aqui. Toshi mandou um abraço, meu amigo, fizemos mestrado em 2001 e 2002. Grande. O Toshi vem para cá, ele olha os quadros aqui, e tinha um quadro que serviu de tampa da caixa, e são aqui os quadros todos restaurados num projeto do estado, com o apoio de quem? Da Van, que foi feita onde? Lá em Curitiba, depois da inauguração. Toshikazu, que eu digo que ele merece um prêmio, né, ser homenageado na Câmara Municipal, que os quadros da Câmara, Carlos, que vocês conhecem, foi um projeto que nós começamos lá atrás em 2006, quando ele vinha para cá, no prédio do Palacete, foi uma luta e conseguimos resgatar os quadros da Câmara. Em seguida, ele faz um projeto com o resgate do Palacete, e por algum motivo que não sei explicar qual foi, já estava aprovado para vir, por algum motivo que não sei qual foi, talvez tenha sido um motivo político, infelizmente, simplesmente saiu de pauta o projeto do resgate. Né? Então, mas nós temos um Toxo, um amigo, parceiro para isso. Na sequência, Márcio, me permito falar para vocês, amigo, nós conhecemos o Porto, você deve lembrar, estive lá te visitando, não sabia da tua importância. Em 2018, Márcio, estive a sorte de ser estagiário no Porto. Fui estagiário por 6 meses, sabia disso? Não sabia. Fui diretor empresarial do Porto por 6 meses. Nossa primeira entrada, chamei o Ivan, o professor Barquinha, tomamos um café, conversamos. O que a gente faz de resgate? Descobrimos que lá dentro, num armazém, tinha o quê? Duas máquinas
paradas que iam para onde? Para o Ferro Velho. Trouxemos o João para cá, falei, João, entra com um pedido e pede essas duas máquinas. Olha que interessante, né? O nosso olhar com relação a isso. Que depois, né, depois aconteceu. Mas iniciou através de um projeto da memória ferroviária, através do museu. Né? Então eu digo para vocês que nós participamos disso, através do projeto que iniciou o Ivan. Então quando se fala desse resgate para Paranaguá, eu acho que é muito importante que haja esse envolvimento. Mas esse envolvimento, Eduardo, que o Piana tem vontade de trazer para cá. A mesma coisa que ele está fazendo em Palmas, ele quer fazer aqui. Quem te mandou um abraço agora foi o Eduardo Gabardo. Acabei de mandar a foto lá com o Eduardo, que estava aqui na tua palestra. Eduardo respondeu, por isso que saiu a pouco para atender, te mandou um abraço, falou, poxa vida, vocês estão com o mestre aí. E sabe quem mais te mandou um abraço aqui? O Sérgio Guimarães, está lá. Sérgio é nosso. Nosso. E o Paulo Nanhaque, do turismo. Você está percebendo que as pessoas que estão lá em cima, eles querem vir ajudar para Paranaguá? Mas se nós não quisermos essa ajuda, eles não virão para cá mais. Concorda? Então, acho que essa tua fala para nós é importante por esse momento, por isso. Aquilo que o Zé me disse lá atrás, teu pai é visionário. É. Se a gente não se unir, quem vai ser daqui? Eu não quero você daqui a 25 anos vindo para cá, não. Eu quero ter gente, você amanhã já dizendo, olha, nós estamos fazendo um projeto que o Luciano da Receita Federal, que é meu amigo também, o delegado da Receita, Paranaguara, visitamos lá a casa, o espaço é maravilhoso. Quem não conhece, precisa conhecer. Há um projeto legal para lá. E outra coisa, Luiz Fernando, tá, que é nosso amigo, que hoje é presidente do Porto, pode mandar um abraço para o Luiz, amigo mesmo. Tenho certeza que se ele comprar a ideia, e é aquilo que eu digo, se o presidente do Porto não comprar a ideia e se o prefeito não comprar a ideia, algumas coisas não saem. Infelizmente, uma realidade. Mas se houver essa força que você traz agora, que as pessoas percebam isso, né, esse relevante que aconteça, e aqui está o Juca, que é um grande batalhador, amigo, parceiro. O Juca, quando nós vamos, a nível de governo, todos conhecem o Juca. Por quê? Porque ele leva a bandeira, ele é uma norma, né? Leva a bandeira. Então, Márcio, o que eu puder contribuir, um pouquinho da minha experiência, conte comigo, tá? Parabéns. Muito bem. Muito bem. Vejam vocês. Vejam vocês. Ele nos traz uma fala sobre a estação ferroviária de União da Vitória e Porto União. Há uns 20 anos atrás, eu fui chamado para por Porto União, Santa Catarina, para dar uma solução para a estação ferroviária que estava caindo e tinha uma família, uma tribo indígena morando dentro. Tribo indígena. E nós conseguimos, eu sou ferroviarista, já falei isso para vocês, e lá conseguimos, e hoje é aquela beleza, chegamos a operar uma Maria Fumaça, importante naquele trecho e tal. Então as coisas são interligadas. E essa linha que você fez é uma linha extremamente importante. Porque, gente, quando a gente é um pouco visionário, como o Zé Maria sempre foi, admiro demais teu pai, a Norma. Eu sempre digo que eu faço o terceiro ou quarto barreado melhor do mundo, né? Depois aí da família do Zé Maria, da Norma, do Juca, o meu deve estar por ali, brincadeiras à parte. Mas quando a gente é visionário, Juca, eu quero falar isso para você também, a gente sofre. Sofre, inclusive, bullying, que hoje em dia a palavra é bullying. Eu tive, Eduardo, uma oportunidade muito rara. Eu trabalhei muito tempo, fui secretário duas vezes em Rio Negro, e lá nós trabalhamos junto com a RBS, que é a concessionária da Rede Globo de televisão. E em virtude desse trabalho, eu fui convidado para a inauguração do Projac, que é o projeto Jacarepaguá, lá no Rio de Janeiro, da Globo. Estava saindo do Jardim Botânico, algumas coisas ainda estavam no Jardim Botânico, mas já viu coisas, as novelas já estavam acontecendo no Projac. E eu consegui entrar numa gravação de novela. Eles não deixam ninguém. Porque imagine o custo daquilo, daqueles atores e tal. Você, de repente, dá um espirro lá e tem que voltar à gravação. Então, não deixam ninguém. Mas a novela, me parece que chamava-se Explode Coração. Que foi, falava sobre a internet, uma cigana, Dara, e um Júlio, não sei o que e tal.
E eu vi a gravação de uma cena que ia ser uma coisa assim, uma virada na novela. E eu cheguei, voltando do Rio de Janeiro, para uma vizinha chamada Teremeira, uma pessoa espetacular, assim, muito de igreja, muito bacana ela. E noveleira, super noveleira. Eu digo, deixa eu te contar uma coisa, eu criei um spoiler naquele momento. Deixa eu te contar uma coisa, sabe aquela cena, o Júlio tal, que vai casar com a Dara, não sei o quê, vão dizer que não sei o que aconteceu, e contei a cena para ela, ela riu de mim, quá, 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 que jeito, e eu sigo novela, eu sei tudo, não sei o quê. Eu digo, Tere, eu vi a cena, veja, eu tinha uma informação privilegiada. É como se eu tivesse pego uma máquina do tempo e voltado e contado, ó, ele vai acontecer isso. Riu de mim. Duas semanas depois, a cena passou, que era o que eu tinha visto. Mas eu sofri aquele momento muito bem. Segunda questão, dentro dessa mesma visão que eu passei. Nós tínhamos o turismo férreo, né? Eu sou pioneiro em turismo férreo no Brasil, inclusive Paranaguá participou de um projeto espetacular, que enquanto a rede ferroviária existiu, ele existiu de forma internacional. E eu recebi uma pessoa que era dono da empresa que desenvolveu para a Coca-Cola as garrafas plásticas. Não sei se vocês já viram a fabricação, um negócio fantástico. Ela é pequenininha, quando entra o líquido, ela faz o formato, é um negócio muito joia. E eu, indo comprar Coca-Cola na esquina de casa, no Mansur, Patrício, nosso, falei, olha, Mansur, vai ter Coca-Cola em garrafa de plástico. Chamava os outros. Olha o que ele está falando, garrafa de plástico, como é que vai segurar o gás, não sei o quê. 6 meses depois, eu fui no Mansur. Mansur, tem Coca-Cola de plástico? Ah, tem. Eu digo, ah, só que ele deu uma de desentendido. Ele não lembrou que um tempo atrás ele riu de mim, chamou as pessoas, fez troça. Então, às vezes, Juca, eu sinto teu drama muitas vezes, a gente passa tendo essa visão do que poderia ser a nossa cidade, né? Do que poderia acontecer, né? De você pegar algo. Só fechando, depois eu volto aqui a palavra. Por exemplo, alguém de vocês conhece, se não conhece, procurem nas pesquisas a sede da Prefeitura de Rio Negro, no Paraná. É um dos prédios mais bonitos que tem no Paraná. Eu era secretário, era presidente da Associação Comercial e conseguimos comprar aquele patrimônio que estava abandonado. A igreja já tinha vendido, era para uma empresa de São Paulo, que comprou aquilo não por causa do imóvel, mas por causa do terreno, que era muito grande, e para engordar o cadastro no banco, para dar lastro e tal. Aí nós mapeamos isso e conseguimos comprar aquele imóvel. E o prefeito da época, que era o meu prefeito, ele queria que fosse lá uma escola técnica, aos moldes da escola técnica Tupi, porque ele era engenheiro mecânico e tal e coisa. Tá bom, fizemos uma comissão, vou contar essa história porque é importante, porque tem a ver com viabilidade das coisas, em patrimônio histórico. Fizemos uma comissão de empresários, de Rio Negro e Mafra, né, que são duas cidades irmãs, e fomos a Joinville, para conhecer a Escola Técnica Tupi. Fomos recebidos pelo Ninfo Koenig, que é o dono da... que era Acros, depois virou a Manco, hoje já tem um outro nome. Nos recebeu e disse o seguinte, é inviável vocês fazerem uma escola. Primeiro, pela proximidade da Escola Técnica Tupi. O valor do equipamento que vocês vão ter e os profissionais que vão ter. Então, era inviável aquele projeto. Tá bom, ficamos lá com aquela enormidade, mas eu já tinha na cabeça o que poderia ser. Bom, passou
aquela gestão, terminou, ganhamos a eleição. Eu cheguei para o prefeito Ari e disse, prefeito, quanto que Rio Negro paga de alugueres? Ah, vamos dizer que fosse 3 milhões, vamos supor, porque era tudo alugado. Era uma sede pequena, que era o prédio antigo, e o resto era tudo alugado. Eu digo, vamos fazer o seguinte, vamos pegar, aproveitar que tem férias escolares e começar a instalar a prefeitura dentro daquele prédio maravilhoso. Primeiro a Secretaria de Obras, daí a Secretaria de Obras vai recuperando e tal. Ele topou. E nós, então, criamos o parque ecoturístico em volta e o prédio foi utilizado pela prefeitura, pelos departamentos, sendo que numa ponta é um teatro, na outra ponta uma capela. Nós conseguimos com a federal, através de parcerias, eu tenho muita parceria com a academia, e conseguimos instalar lá um prédio que estava total, que iria, estaria fadado, sim, hoje ele não, ele estaria em ruínas. Então, é, a viabilidade das coisas, você tem que ter isso na cabeça. Tem que ter viabilidade, inclusive econômica, porque sem dinheiro ou sem geração de dinheiro, ou como a Carol falou, que o proprietário diz que não tem vantagem nenhuma, e na verdade, hoje, pela legislação e pela falta de mobilização, não tem mesmo. Ele tem sim ônus, ele tem ônus de manter, mas não nenhum bônus. Pode falar, meu amigo. Boa noite a todos. Boa noite a você também. Eu sou o Johnson, sou o Mago das Bolhas, sou artista aqui da cidade. E vou falar duas palavrinhas para você, duas coisas bem legais. Primeira coisa, maravilhoso você estar aqui. E eu tenho o sentimento de ouvir você quase chorando, porque você ama o que você faz, tá? Isso é bem importante. Eu falei no começo aqui que eu achei pouca gente aqui na frente, teve que estar tudo tomado de carro, em bagunça, todo mundo aqui. Aqui realmente está as pessoas que amam a cidade, porque o resto está só por aí, né? E aqui não está o pessoal que quer arrumar a cidade de coração e alma, tá? É, eu tive, em 2006, nós tivemos um curso de restauração do patrimônio público aqui. Só que foi uma baboseira só, né? Fizeram um negócio que tudo, não sei o rolo que deu lá, sabe? Não certificaram, é, não certificaram, nós ganhamos da FUNCUR, né? Da Curido, da Cultura, mais nada. E o certificado certo era do IFAM e da Unesco, para você ter um currículo enorme, né? Mas, infelizmente, se foi. Eu tenho gravado aqui também, aqui na Fontinha. Eu não sabia que você vinha aqui, eu não sabia de nada. Mas você ficou andando na cidade aí, tirei a foto da. Tinha a placa ali que diz a história da pontinha, eu peguei. Não estou achando o vídeo aqui. Peguei um pano, fui no carro, peguei uma água e limpei aquela parte. Só que a gente tinha com medo de colocar na internet, porque pô, você está mexendo com o patrimônio público, né? Só que não tem nada a ver porque é uma placa de plástico, não vai estragar, vai ser mesmo, vai limpar. Então a gente, eu pelo menos eu adoro para limpar. Então tem várias coisas que a gente pode fazer aqui, que nem no caso dos meus shows, eu falo muito sobre cultura, sobre Paranaguá, sobre paz, sobre amor, várias coisas sobre a cultura caiçara, tudo. E isso é importante você estar aqui e fazer uma equipe para que aconteça alguma coisa, porque. Que nem falaram, né? Paranaguá está vencendo a morte. Eu sinto isso porque a gente não vê uma novidade na cidade, assim, na parte da cultura. Estão colocando pedaços de pilar ali, pedaços de madeira para não cair um prédio ali. A fontinha ali está com camisinha de sexo, com sacanagem, com papel, quebraram a entrada ali, tudo. Tá? Então é uma coisa que vai te desanimando, né? Tem a cidade aí, eu moro lá no Sambaio, na entrada da cidade. Daí passa um ônibus, pô, que cidade chiqueira. Daí você vai falar o quê para as pessoas? Você vai brigar com as pessoas? Porque está fedendo a cidade. Porque a cidade está na sorte, porque não tem cuidado do porto, alguma coisa assim. É, quem sai da cidade,
Então é uma coisa assim chata, porque a gente mora na cidade e você vê que as pessoas estão com razão, né? Não podia ter, a cidade devia ter cheiro gostoso, e você sentir não é assim. E a gente vê que as pessoas parece que não querem ir para frente da cidade. E você está aí para isso, eu acho que... O teu registro é muito importante quando ele fala que as pessoas que amam Paranaguá estão aqui. É, essa é verdade. Mas eu acho, e vou dizer sinceramente, que eu não devo nada para ninguém. A prefeitura, tem alguém da prefeitura aqui, não? Claro que não tem. Mas perdeu uma oportunidade, Juca, muito grande. Eu tinha que estar aqui, né? Como vereador também. Porque é estranho, e eu vou dizer isso para vocês sem problema nenhum, que várias vezes o pessoal que deveria estar da prefeitura aqui foi me procurar na Lapa para receber orientação, o que eu fiz de bom coração, como farei em qualquer momento em que for chamado, nos lugares que me chamam eu vou, mas ele coloca na sua maneira, né, do cidadão artista falar, que as pessoas que amo estão aqui. E muito me causa espécie, porque essas pessoas confirmaram presença em vários momentos. Não estou dizendo que estão fazendo falta, não. Sinceramente, não. Né? Estranhamente. Mas essas pessoas se deslocaram algumas vezes daqui para ir receber orientação lá. E hoje, que deveriam estar aqui, não em homenagem a mim. Não. Em homenagem a vocês, cidadãos, que pagam seus impostos, que querem ver realmente as coisas acontecerem. Então, eu agradeço o que você disse e faço essa pontuação. A Prefeitura Municipal de Paranaguá perdeu uma grande oportunidade de estar aqui para dizer não. Está certo algumas coisas, mas nós temos aqui, olha aqui, está aqui, semana que vem vai acontecer o começo da obra, não sei do quê. Vamos agilizar aquele tapume que está ali no mercado. Vamos tentar dar uma solução para algumas coisas que incomodam o cidadão parnanguara. Que dirá o visitante e o turista? E agora nós temos aí a perspectiva muito presente da vinda dos cruzeiros. E aí eu faço o mesmo raciocínio que eu fiz há umas duas semanas atrás na reunião sobre o Parque do Monge, que o Estado destruiu o parque. O Estado do Paraná destruiu o Parque do Monge. Eu fiz o seguinte raciocínio, Juca. Falaram, mas com tudo isso, o Parque do Monge ainda é o segundo ou terceiro mais visitado do Paraná. Eu digo, ah, que bacana, quantos são? Ah, dá 5 mil e não sei quanto. 5 mil e tantas pessoas que vão falar mal. 5 mil e tantas pessoas que vão falar para 15 mil pessoas que foram num lugar que não tinha o que comer, não tinha o que tomar água, estava tudo em petição de miséria. Então, gente, será que é bacana mesmo para Paranaguá? Não sei. A vinda dos cruzeiros. Porque quando você não prepara um local para receber, eu vou dar um exemplo curto, dois exemplos curtos, um de sucesso e um de fracasso, dois projetos meus. Projeto de sucesso, obrigado, querido. Projeto de sucesso, Maria Fumaça, Curitiba, Lapa. Sucesso internacional. Projeto meu, Morretes Antonina, fracasso absoluto. Maria Fumaça, Morretes Antonina, fracasso absoluto. Estou falando alguma coisa que não seja? Vocês que sabem, Hamilton Liss. Por quê? Porque quando eu concebi o projeto Antonina Ferrovia e Mar, havia toda uma prévia de preparação e um tipo de receptivo turístico que seria espetacular para o Brasil. Desde a decoração dos
carros de passageiro, desde a preparação das pessoas que iriam recepcionar, do que iria acontecer com a Filarmônica recebendo, a sequência do passeio ferrovia e mar. Por que ferrovia e mar? Para fazer um link com embarcações e etc. Porque trem, gente, só pegando esse exemplo, trem é um meio de transporte. É turístico? É, mas é um meio de transporte. Ele não pode ser a atração. E as pessoas que deram continuidade cortaram o atrativo. Ficou o trem. O que que as pessoas fazem com o trem hoje? Vão na frente, tiram uma selfie, entram e dão uma filmadinha ali no trecho, que é um trecho reto, que você teria que ter atividades e estava previsto dentro do trem, e não foi feito. Então são dois filhos, um que me dá muito orgulho e um que me dá muita tristeza. Eu não fui, Juca, lembra da reunião lá no Camboa, de Antonina? Foi a minha última ação em relação àquele projeto. Depois, houve lá umas coisas meio estranhas e eu deixei para lá. Então, são dois filhos. Então, a gente tem que ter muito cuidado com a concepção das coisas e saber se aquilo que vai acontecer é realmente bom. Ah, vai descer 5 mil pessoas aqui, primeiro que não desce. A gente que participa de cruzeiro sabe, é um percentual. Então o pessoal infla número porque órgão público adora fazer relatório. Adora relatório. Tá? Agora, que desça 10%, 500 pessoas, para comer aonde, de que jeito, como, eu acho que isso está sendo providenciado. Obviamente que sim, né, Juca? Eu acho, não sei. Mas eu penso que a cidade, da forma com que está hoje, eu abriria a mão deste privilégio. Porque quando a gente vai fazer uma festa de aniversário, a gente não põe a melhor toalha, né? Não arruma ali um som bacana, bolinha, piscina de bolinha, pula-pula para as crianças e tal. Ou a gente recebe as pessoas na cozinha com a pia quebrada, com o banheiro com o ralo entupido. Eu não sei. Juca, nós já estamos nos encaminhando para que a gente não canse, né, vocês. Nós já estamos nos encaminhando para um fecho, tá? Esse fecho, eu quero daí fazer uma pergunta para o Clube Literário para fechar, mas eu gostaria de ouvir o Juca, porque eu tenho muito respeito por você, Juca, pela tua família, pela tua história. Eu queria que você me desse um relato do que você ouviu aqui, se tem a ver com os teus planos, a tua luta. Vem cá, Juca. Um abraço. Queria um abraço para você. Querido. Guardo pessoas conhecidas aqui. A primeira questão, que para mim é mais relevante, que você citou, a sustentabilidade das ações. Eu acho que esse é o principal. Cidades que têm um trem muito velho, trem que eu falo, as empresas ligadas ao turismo, no caso de Paranaguá, se você for pegar o Danúbio Azul, pegar até a minha mãe, que é a mais nova, é 26 anos de restaurante, né, a casa do Barreado. Então é um trem que já viu muita reunião como essa, que já ouviu muita coisa, já ouviu muita proposta, já ouviu muito blá blá blá, muita balela, e nós continuamos lá investindo. Que essas pessoas passam, o executivo passa, né? As gestões passam e nós continuamos aqui investindo na cidade. E com respeito a esses empresários, é que eu tomo muito cuidado nas ações. Então eu sempre penso assim, como eu vou trabalhar com esse empresário, como é que eu vou dar um retorno para ele? Né? A Detour hoje representa os empresários, representa as prefeituras. Então ela faz a ligação entre a parte privada, o trade privado, com as prefeituras e o Estado. Né? Então as ações do Estado passam pela Detour e vão para os municípios. E demorou muito para o Estado entender que nós temos opinião aqui no litoral. Então eu tive vários embates, inclusive eu faço as reuniões hoje com o navio
pelos municípios, pelos 7 municípios e mais Ilha do Mel. A gente está faltando agora só Guaraqueçaba, Guaratuba e Ilha do Mel. E eu falo, eu sempre cito, porque eu brigava com o Irapuã hoje, que é o presidente do Viagem Paraná, e eu falei para ele assim, você tem que parar com essas ações de pronta de Curitiba, agora abaixo do litoral. A gente quer ser ouvido, vocês não entendem nosso problema, vocês não sabem nossa realidade. É muito interessante alguém que está no escritório entender a dinâmica do centro turístico de Paranaguá. Então, e talvez não só por causa dessa minha opinião, mas as outras instâncias de governança também cobraram muito isso do Estado, e agora está acontecendo um projeto criado pelas instâncias de governança. Então, pela primeira vez, o Estado vai executar um projeto, né, em todas as instâncias de governança, no caso, são 19, mas só 4 conseguiram entregar, e o Litoral do Paraná foi uma das que entregou o projeto de ações no Litoral do Paraná, e é um projeto construído dentro do litoral. Então, eu falo para ele, agradeço a CETUR por querer nos ouvir. Então, se nós não formos ouvidos, se o que a gente pensa aqui não chegar no Estado, nós estamos perdendo tempo. Então, no comitê regional também, que eu faço parte, Marcelo faz parte, eu faço parte da cadeira do turismo. E eu falo para a gente assim, eu cansei de mandar, através do Contur, mandar solicitações para o Estado me responder, com relação ao trapiche, com relação ao Mega Rossio, com relação ao mercado municipal, com relação ao entorno do aquário, não está terminado aquilo, né? Então a gente cobra e não tem resposta. Então o que está faltando? Como é que se torna efetivo para falar assim, olha, por que o Visconde Nácar não foi reformado antes? O Ivan acompanhou, o Ivan acionou o Ministério Público, foi feito um trabalho para acionar o Ministério Público, depois disso foi passado para a Prefeitura, coincidentemente. Eu entrei com uma ação de improbidade administrativa que foi contra a lei da Câmara. Exatamente. Para a transversão do prédio público. Entrei com a ação, o Ministério Público pediu o vice-processo, ficou rolando 2 anos, nesse meu tempo eu recebi ligação de tudo que era deputado, o cara foi mudado 3 anos de vez. Certo? E aí, quando na hora de executar, a Câmara passou o prédio para a Prefeitura e morreu o processo. Então veja, essas questões que a gente tem que ter essa efetividade. Então como é que a gente vai ser efetivo? Como é que nossos anseios vão sair daqui para chegar para a Prefeitura? Então, se a Prefeitura não ouvir, o Ministério Público. Se o Ministério não ouvir, vão fechar a rua. Então assim, essas ações a gente tem que fazer. Só que sim, tem que ser documentado. Quando fui para morrer, o Poleto, da Cachaçaria Poleto, falou assim, olha, nós temos uma estrada aqui que é a história do litoral, que é um caminho realmente, que era um dos caminhos que ia para a Serra Acima, né? E está largado, está abandonado, não sei o que. Eu falei, Poleto, eu como diretor da Executiva da Editura não estou sabendo. Secretário, você está sabendo? Não. Então assim, se não chegou a nós, não chegou no município, assim, você tem que seguir um trâmite. Então você vai documentando, infelizmente o processo é esse. Para depois a gente brigar, para depois encher o saco, para depois fechar a rua. Sim, então a gente tem que seguir os trâmites. Então, eu acho que essa questão sustentável tem que ser na cobrança. Perfeito. Nós temos que ter cobrança para o prefeito. Fala assim, olha, prefeito, nós estamos pedindo um mês. Vai para a mídia, mas com um documento na mão. Foi pedido. Agora, falar, está caindo. Isso. Só está caindo não adianta. Tem que ter efetividade nas ações. Então assim, se alguma coisa com relação ao patrimônio, é que eu vejo, é isso, eu passei de várias reuniões do patrimônio, e cada gestão que vem faz uma coisa e sempre dá um jeitinho. É o plano diretor, acompanhei, assim, foi puto para a parte do patrimônio, sinceramente não mudou nada para mim, não vi nenhuma, né? Então, e é assim que as coisas acontecem. Infelizmente é assim, se não tiver uma efetividade, né, um conselho que seja forte, né, tem que levar para o conselho as ações, o conselho não respondeu, né, vai para o Ministério Público. Então a gente tem que ter essa forma de lidar, infelizmente, com a gestão pública, que se não for assim, a gente não anda. Né? Então eu vejo que todos estão imbuídos de boas ações, de boa vontade aqui. Né? É o que a gente precisa, mas nós precisamos mais de efetividade em ações. Né? E com relação ao turismo, não existe como falar alguma coisa turismo sem um patrimônio histórico. É difícil, para mim é inimaginável. Né? O senhor Eduardo tem visto a reforma de casarão 200 vezes aqui em Paranaguá, então, só que eu comentei agora com o Ivanzinho, Antonino está reformando os casarões. Eles conseguiram com a Rumo, mais ou menos a Ponta Félix, estão reformando as casas. Né?
Então, será que é tão difícil de conseguir em casa particular? Certo. O maior problema é, não pode mexer em casa particular, queriam dar incentivo, queriam abaixar IPTU e tal, e não aconteceu. Assim, qual a parte efetiva para isso? Né? Enquanto isso, o centro histórico está da forma que está, infelizmente, poderia estar bem melhor. Mas, e agora só para encerrar com relação ao navio, o turismo, né? Se for ver, a vocação de Paranaguá não é o turismo. Nós temos um perfil de cidade turística. Eu trabalho vivo no turismo, mas o forte é o porto. Então a questão portuária é muito forte, tanto a questão eles não abrem domingo. Eles atendem o porto e domingo eles fecham. Você não tem restaurante, você não tem vida efetiva do turismo domingo em Paranaguá, ao contrário de Morretes, ao contrário de Lima. Né? Que você tem uma vida efetiva, na praia é a mesma coisa. Então, Paranaguá tem que ser trabalhada essa questão. E um trem de velho tem que ter projetos convincentes. Você não consegue chegar para eles falando a mesma historinha que contaram para eles há 20 anos atrás e achar que o cara vai aceitar. Só para falar, não, mas isso tem que estar junto. Então, a partir do momento, a linguagem do empresário é qual é o lucro? A gente tem que parar de ter medo do lucro. Parece que falar em lucro é coisa, meu Deus, que barbaridade, quer lucrar, pura. Eu sou iniciativa privada, eu tenho que lucrar, é a minha vida. E o cara quer falar para mim, não, você tem que vestir a camisa da igreja. Não, a gente tem que ter projetos aonde o empresário vai ganhar dinheiro. Aonde que o guia turístico que está aqui vai ganhar dinheiro. Então, assim, se ele não tiver essa cadeia estruturada, como você falou em Antonina, ter os pontos estruturados, a cadeia é ruim. Né? Então, esses laços têm que estar muito bem formados. E o navio, a gente está só algumas ações, a gente vai ter a Detour, em parceria com a prefeitura, a gente vai fazer os cardápios bilíngues nos restaurantes da zona de interesse turístico, né, que é a parte da Rua da Praia. A gente vai ter guias, né, que falam espanhol, né, durante o desembarque deles, para acompanhar eles no centro histórico. Vamos ter uma capacitação rápida para os garçons, com informações turísticas, né, porque acontece muito, o turista chega aqui, o que tem para fazer aqui em Paranaguá? Ah, não tem nada. Isso aí é bem complicado. O pessoal vai tudo embora daqui, pega o ônibus lá. Já fiz uma vez que veio o pessoal da Alemanha aqui, fiquei o dia inteiro fazendo as bolhas e tal. O dia inteiro. E tinha ônibus, aquelas bolhas, aqueles ônibus picareta, tudo estourado, tudo montado dos alemães ali, assim, para Curitiba, para lá. Não é assim que funciona, você está recebendo um mal por isso. Então, o que aconteceu? Teve uma evolução, né? A gente teve 8 navios em Paranaguá desde até chegar no dia de hoje, né? Nos tempos de hoje. E a preparação da retaguarda, que está, Paranaguá vai ser até de frente, vamos dizer assim, é onde vocês vão descer, né? Vai ter um receptivo, que todos os municípios vão estar vendendo seus pacotes, né? Todo município do litoral vão estar vendendo. E Paranaguá vai estar ali, então o centro histórico vai estar no limite do possível, né? Vamos dizer assim, remediado. Porque o problema é como aconteceu no navio alemão, né, que tinha os alemães sentados, foram no qual restaurante. Aí foram lá, eles ficaram sentados na mesa e um garçom foi falar com eles. Os caras ficavam assim e o garçom não via os caras. Os caras levantaram e foram embora, porque não conseguiam falar em alemão com o cara. Então, e daí, em contrapartida, em outro restaurante, tinha um garçom com celular, com tradutor e conseguiu atender. Inclusive, esse sistema, a gente está nessas palestras que a gente faz nos municípios, a gente está falando desses tradutores para ajudar, né? Porque ninguém vai contratar esse menino. Mas enfim, eu só acho que é só a questão da efetividade em si. Eu gosto dessa questão, podem contar com a Detour, não só para a questão aqui de Paranaguá especificamente, mas do litoral inteiro, todos os casarões são importantes, eu não vejo de outra forma. E que puder, a gente vai estar junto. Pode contar com a Detour aí, com certeza, não falo, o presidente está aqui, mas eu tenho certeza que ele apoiaria essa ideia. Obrigado, Duca. Constância. Obrigado. Bom. Viu, só dá licença um pouquinho. Pois não. Inclusive, eu tive falando com o pessoal do Porto, o Viola lá, só que não estava no dia assessor, para a gente fazer show quando chegasse os turistas. Sim, tá? Importante. E aí os artistas locais vão se apresentar. Mas é muito. Receita, né? Muito importante. Agora vamos esperar que ele senta. Muito importante. Pois não, fechando. Boa noite, Leandro, do Grupo Literário. Nós estamos amigos mesmos, o Ivan, o Almeida, o Marcelo, o Juca, o Anselmo, a professora, o Bado, então,
pessoa que vive, vivemos a cultura todos os dias, o Hamilton, o Moisés, é, nós conversamos, nós respiramos isso. A minha indagação é assim, há condição de fazer tanta cultura com o nosso corpo? O nosso corpo, ele define o horário do comércio, dos restaurantes, dos hotéis. Recentemente tivemos um evento e não conseguimos trazer gente porque os hotéis estavam para funcionários da área portuária. Nós, o porto não nos suporta, mas o porto abrange, sofre muito um pouco da nossa demanda. E eu tenho mais relacionamento, mais gosto pela parte cultural. Não só pela parte política, mas pela parte cultural. Eu acredito que trazer alunos para levar para visitar o porto, trazer turismo para visitar o porto, para contar somente hoje, para mim falta algo. Eu preciso contar a história do porto. É, tem uma história que, como se Curitiba para lá fosse pessoa, ele está de frente para o agronegócio, mas ele está de costas para o litoral. E esse nosso litoral é que faz toda a parte logística para andar todo o agronegócio do Paraná, de Mato Grosso do Sul e assim por diante. E nós só somos um porto, nós só vivemos um porto. As nossas escolas atendem filhos portuários, funcionários do porto e dos operadores portuários. E como que a gente faz essa ligação? Porque não é só projeto, né? Eu não posso deixar de falar com o Juca. O Juca é a nota 10, a nota 11. Ele carrega a história da cidade, a família dele carrega a história da cidade, e não temos hoje, talvez, na nossa cidade, alguém de tamanha importância cultural na cidade do que o Sr. José Maria. O Sr. José Maria sempre fala para mim, sempre fala para nós, que ninguém ama aquilo que não conhece. Né? Essa frase não é dita, não é dele, mas ele usa para nós. E talvez hoje o Sr. José Maria seja a pessoa que mais ama a nossa cidade, porque é ele que mais conta sobre a nossa cidade. E cada minuto com o Sr. José Maria é um minuto assim, de valioso. Eu falo que não há como a gente, não há presente que a gente ofereça certificados e troféus e prêmios que valha a figura, né, da Dona Norma e do Sr. José Maria para nós. E eles carregam algo que não há valor financeiro que há para os pais. E por toda a sua contribuição, não posso deixar de não falar isso. Mas como que a gente consegue tentar lidar? Porque o patrimônio, a educação se dá no patrimônio, a partir desse momento, é algo muito novo. Nós não temos muito esse olhar, é uma coisa muito nova para nós. A gente precisa pôr isso em prática. O projeto 11, lá em 90, no início da década de 90, nunca foi replanejado. E ela foi feita de forma educacional, ela não foi feita de forma. Ela não foi como um livro cultural, ela foi como uma forma educacional, para ensinar sobre o Paranaguá. Assim começa. Então, isso nunca mais foi reeditado, replanejado. É, não foi mais contado uma parte, a história de 94 a 2023, vamos imaginar assim. Então, a gente tem outros escritos, mas não tem no mesmo, na mesma perspectiva do projeto Gênesis. Então, para a gente tentar conciliar, consolidar, porque a secretária de Cultura, Estado de Cultura, esteve aqui, e eu comentei para ela, Paranaguá é tão rico. Se a gente olhar para o pescador tradicional caiçara, nós temos uma grande competição cultural. A gastronomia com o barreado é extremamente forte, é paranaguara. Se a gente for pegar a história do Caminho Negro, onde, na igreja da catedral, na igreja de São Benedito, na fonte, nós somos muito ricos em história, nós somos muito ricos em cultura, e nós temos muito mais a mostrar, e é isso que eu gostaria de trazer para vocês. Muito, muito importante, muito importante. Muito importante. Bom, eu quero fechando, eu quero reverenciar aqui a memória de algumas pessoas importantes. Meu amigo Dom Alfredo Novak, que foi bispo diocesano, foi um grande amigo meu, uma pessoa da área de comunicação,
que foi da CNBB, e foi uma pessoa muito importante para o meu trabalho aqui em Paranaguá, fizemos coisas importantes juntos. E eu quero dedicar essa minha alocução de hoje a uma figura que não é paranaguara, mas que fez muito por Paranaguá, chamado Inami Custódio Pinto. Inami, folclorista, foi muito responsável pela questão do resgate do fandango, num momento importante, com o mestre Romão, quando as coisas estavam muito difíceis. E o Inami foi um mestre para mim que reflete o que eu não quero que aconteça com ninguém da área da cultura. E vou fechar contando uma história triste. Mas eu vou contar essa história triste para que nós possamos refletir de como a cultura é tratada neste país. O Inami é o único folclorista brasileiro que tem a sua obra no Louvre, simplesmente no Museu do Louvre, um dos museus mais importantes do mundo. Certa feita, nós estávamos num evento, lá onde hoje é o Passo da Liberdade, que o seu nome está registrado lá na placa de entrada, projeto também de restauro do Abrão Assad, e saiu uma matéria na Gazeta do Povo sobre aquele evento, que era de museologia, e eu dei uma entrevista, tinha uns 18 para 19 anos, acho que já tinha 19 anos, e o Inami, mestre, deu também a sua palavra na mesma entrevista. E ele, quando eu falei, mestre, abriu o jornal, olha aqui a matéria que saiu, né? Eu e o senhor estamos dando entrevista. Ele disse a Sade, desculpe pelo que você vai ver agora. E tirou do bolso um óculos, Juca, tudo remendado com arame. E colocou, tentou ler e disse, esse óculos não adianta mais. Está muito fraco, mas eu não tenho dinheiro para fazer outro. E eu estou falando de uma das pessoas mais importantes para a cultura do Paraná, sem dúvida nenhuma. Foi, inclusive, quando teve aquele bicho do Paraná, foi um dos homenageados. Então, nós vivemos um problema sério de valorização. E vocês, eu quero aplaudir a vocês que estão aqui hoje, que ficaram até esse momento, pela disposição de romper esse status quo de que uma pessoa tão importante, assim como é importante o Palacete Visconde, assim como é importante esses outros prédios que foram citados, porque isto é nossa vida. A nossa raiz, a nossa cultura, que enquanto nós não valorizarmos, nós não vamos ter nada. Nós não vamos deixar nada. Existe uma música gaúcha que diz o seguinte, eu não quero deixar para o meu filho a pampa pobre que herdei do meu pai. Então, por favor, se os antepassados parnanguaras e dos lugares do Brasil e do mundo que tiveram aqui, conseguiram construir esse patrimônio, que não sejamos nós a deixar destruir. É essa a minha mensagem nessa noite gloriosa que eu me sinto honradíssimo de estar aqui. Deus nos abençoe e que nos dê força e que possamos, a partir das reuniões que existem aqui, eu já gostaria de deixar meio fechado. Então vamos fazer uma pauta permanente. Que esse nosso encontro de hoje seja um indutor, como ainda o Ivan nos brindou com a figura do chapéu pensador, que nós possamos então nas terças e quintas transformar, que não é nem transformar, é fazer valer, né, a função do clube literário e possamos, então, dar representatividade que o Juca pediu, que é isso mesmo.
Ok? Uma boa noite a todos e todas. Obrigado. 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 Valeu. Obrigado. Senhores, concluindo, nós convidamos Lisângela Siqueira, por favor, para entregar um certificado à nossa homenageada de hoje, Gisela de Oliveira Cruz. A diretoria do Clube Literário, em nome de seus associados, agradece a intérprete de Libras, Gisele de Oliveira Cut, por atuar como intérprete de Libras no primeiro evento de acessibilidade e inclusão social, workshop de etiqueta social ministrado por Letícia Correia. Para a instituição, resgatar a história e tradição e fomento cultural são valores basilares da nossa existência. Muito obrigada, senhora. Agora convidamos. Desculpe. Só quero agradecer também essa oportunidade. Me sinto também lisonjeada, né? Com essa homenagem do Clube Literário. Me coloco à disposição para futuras parcerias, né? Sempre que o clube necessite de acessibilidade linguística, para que a gente possa estar aí auxiliando. Se eu mesma não puder vir, mas com certeza eu indico alguém que possa, né? Para que tenha, que a gente mantenha a acessibilidade. Quero agradecer aos meus familiares que estão aqui. Eu não tenho mais meu pai nem minha mãe, mas a minha tia de 85 anos, professora aposentada, professora Macira, está ali, as minhas primas Marcelene e Liliane, uma professora de história e outra professora que trabalha no núcleo também de educação há muitos anos. A minha vizinha, dona Marilda, que veio nessa noite, ela é avó de surda, pessoa surda, conhece a minha trajetória, minha história nessa área, e ao meu noivo, sou muito importante para mim, o Fabrício, que está aqui comigo também. Veio lá de Pontal hoje para participar aqui conosco. Agradecer a todos que estão aqui. Tá? Muito obrigada pela sua oportunidade. Agora convidamos o presidente do Clube Literário, o senhor Carlos Alberto de Almeida, para entregar o certificado ao nosso ilustre palestrante na noite de hoje. Agradeço ao senhor que nos proporcionou conhecimento e estima com a palestra Por Que, Para Que e Para Quem Preservar o Patrimônio Histórico. Para a instituição, resgatar a história, tradição e fomento cultural são valores basilares de nossa existência. Paranaguá, 23 de setembro de 2023. Assinam Carlos Alberto Almeida, este meu amigo Almeidinha, querido, e o meu irmão Ivan Lapoli. Tá bom? É isso aí. A todos, o Clube Literário de Paranaguá agradece a presença e convida para o próximo encontro. Uma boa noite.